Vamos acompanhar. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela presença mais uma vez da imprensa aqui. Nosso agradecimento em nome da Secretaria Municipal de Saúde por essa cobertura. Vamos hoje, dia 1º de fevereiro, iniciar mais um dia de imunização daquele restante dos profissionais de saúde que ficaram sem a vacina na semana anterior. Hoje o município recebeu mais algumas doses, 870 doses da Fiocruz, AstraZeneca, e também 413 da Coronavac. Então nós já montamos o agendamento, a partir de agora às 17 horas, os profissionais de saúde vão começar a chegar aqui na Policlínica para a gente começar a inicializar essa imunização dos mesmos. Mais uma vez, a nossa vontade era de vacinar 100% da nossa população, mas infelizmente nós não estamos recebendo doses suficiente para a gente poder imunizar a nossa comunidade como um todo. Mas fica aqui o nosso registro. Dentro em breve nós vamos chegar a esse objetivo, que é imunizar aí os 100% da nossa comunidade. Secretário, o senhor disse em relação à imunização dos profissionais da saúde, né? Esse restante de vacina agora, essa fase agora, vai dar para imunizar todos os profissionais ou ainda vai faltar alguém? Agora, o Plano Nacional de Imunização reza para a gente imunizar os profissionais da área de saúde, né? Os do município nós já conseguimos efetivar 100%. Ficaram-se alguns dos hospitais fora da vacinação, mas agora sim, com essa quantidade de doses, a gente consegue chegar a 100% do serviço de saúde no município de Patrocínio. Em relação a acamados, já estarão sendo imunizados também já nessa etapa, Luiz? Não, nessa não, Renato. Foi ótima pergunta. Nós tínhamos anteriormente uma previsão de chegar mais de 2.500 doses no município, mas como o nosso estado e a Gerência Regional de Saúde, o Ministério da Saúde, só nos enviou essa quantidade um pouco menor, nós não vamos começar a imunizar os idosos acima de 80 anos acamados neste momento. Mas a próxima etapa, assim como determina o Plano Nacional de Imunização, nós já vamos conseguir, na verdade, imunizá-los de imediato, assim que as doses chegar no município. Quem já recebeu a Coronavac pode receber outro imunizante? Não, aquelas pessoas, 1.046 aqui do município, que foram vacinados com a Coronavac, tem que se aguardar o ciclo de 21 dias, que vai dar no dia 10 de fevereiro, para imunizar novamente. Então a gente pede a nossa comunidade, os nossos profissionais de saúde, que vacinaram já no Coronavac, a primeira fase, não precisa procurar aqui a Policlínica, porque já estão imunizados e o ciclo só vai vencer dia 10 de fevereiro. Secretário, de que forma a Secretaria de Saúde fez a distinção entre os profissionais que irão receber a vacina da AstraZeneca e os que irão receber da Coronavac? Nós não fizemos distinção nenhuma. Na verdade, nós hoje iremos vacinar com a AstraZeneca para não dar confusão nas doses que está sendo imunizada a nossa população desta fase, que é os profissionais de saúde. Amanhã, o restante do pessoal que ficar para amanhã, nós vamos imunizar com a Coronavac. Então não houve uma divisão de quem irá receber Coronavac ou AstraZeneca, mas sim, o dia de hoje, dia 1º de fevereiro, nós vamos fazer com a AstraZeneca, porque nós temos mais quantidade de dose. E sabemos que o frasco, ele vem com multidoses. Depois de aberto, nós temos um período de 6 horas para poder aplicar na população como um todo. Mas, por isso que nós iremos fazer hoje, no dia de hoje, 1º de fevereiro, com a AstraZeneca. Secretário, esses profissionais já começam a ser vacinados a partir de hoje e eles estão sendo comunicados para se dirigir à Policlínica? Já foram todos agendados, Renato, muito boa pergunta. Todos com horário agendado, de 17 horas para frente, todos estão com o agendamento já por horário. Assim que for vencendo o horário de cada um, nós já vamos recebê-los aí. Estamos aqui preparados para imunizar o restante desses profissionais. Tá bom, muito obrigado ao secretário Luiz Eduardo Salomão pelas informações. Prefeitura de Patrocínio, União e Trabalho.